E fala aí, rapaziada, de boa com vocês? E galera, a Speed Draw de hoje vai ser bem diferente por causa de uma super collab que eu entrei com desenhistas que desenham pra valer. Eles são muito foda, galera. O tema é fusão. A gente pegou um personagem de cada anime diferente e fundiu. Vocês viram o meu aí, né? Pela Thumbnail, né? Vocês imaginam qual eu vou fazer. Então, se vocês tiverem curiosidade de ver o que eles fizeram também, os outros lá, a fusão deles, link aqui na descrição. Então, bora lá pro vídeo. Espero que vocês gostem. If you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now.
won't stop fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm won't stop fading now. Baby, I'm won't stop fading now. Bye.